No ar, um programa que mostra, divulga e debate o terceiro setor, dando voz à solidariedade e construindo a cidadania. Olá, bom dia, eu sou Joel Scali e começa agora o programa Observatório na Brasil Atual. Hoje vamos falar dos profissionais de saúde que estão na linha de frente no combate à pandemia. Para falar sobre o assunto, recebo Ademir Portilho, secretário das Relações de Trabalho na Confederação Nacional dos Trabalhadores em Seguridade Social, da CUT. Bom dia, Ademir, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso programa. Bom dia a todos. Bom dia a todos, obrigado pelo convite. Um prazer poder participar desse seu programa. Solange Caetano, diretora da Federação Nacional dos Enfermeiros e presidente do Sindicato dos Enfermeiros de São Paulo. Seja bem-vinda, Solange. Bom dia. Bom dia a todos, bom dia, Ademir, companheiro de luta. É um prazer estar aqui podendo falar um pouquinho sobre a situação dos profissionais da saúde e muito obrigada pelo convite. Muito bem, teremos as informações da repórter Mônica Grayley, da ONU News, direto de Nova York, trazendo o que de mais importante aconteceu no mundo em relação ao coronavírus. Também teremos a Júlia Pereira, repórter do Observatório do Terceiro Setor, com as matérias que mais repercutiram no site, que foram mais lidas por nossos assinantes e pela sociedade geral. E, claro, a participação especial do jornalista Frank Valverde, que junto comigo apresenta o programa. Bom dia, Franklin. Bom dia, Joel. Bom dia, Solange, Ademir e vocês que estão em sintonia aqui no Observatório na Brasil Atual. O grande problema da pandemia no nosso país é que a crise política avança mais. É verdade, Joel. Nós hoje temos, como o pessoal diz, nós temos a pandemia e o pandemônio, né? Essa jogada de palavras que o pessoal utiliza para poder caracterizar a situação política que nós estamos vivendo, né? Falta uma liderança séria para levar o combate da Covid-19, né? Essa que é a verdade. As autoridades, a autoridade principal deste país, que deveria estar na linha de frente no combate da pandemia, na verdade, ele faz ao contrário, né? Ele acaba incentivando que as pessoas acabem se contaminando ainda mais do que já está. O Brasil hoje sobe a ladeira, né? Está subindo a ladeira, ou descendo, se a pessoa pensar num abismo, né? Na situação da contaminação no mundo e no número de mortes também. É terrível a situação que nós estamos vivendo. Ô Solange, depois de várias denúncias em relação às condições de trabalho dos profissionais da área de saúde, como está hoje o trabalho dos enfermeiros que estão na linha de frente no combate ao coronavírus? Olha, eu vou te dizer que nós continuamos muito preocupados com o pessoal que está na linha de frente aí do combate do Covid-19, porque por mais que a gente discuta com os empresários, por mais que a gente discuta com o governo, seja ele municipal ou governo estadual, não vamos nem falar de governo federal, porque esse, então, esqueceu de vez que precisa cuidar da saúde, né? Que precisa traçar um plano de estratégia para combater o Covid-19. Os profissionais continuam não recebendo equipamentos de proteção adequado, em quantidade adequada, e isso faz com que o nosso povo continue adoecendo. Ontem mesmo, a gente estava dando uma olhada nos números, e nós ultrapassamos todos os países, inclusive os Estados Unidos, em número de mortes de profissionais de enfermagem. Isso falando de profissionais de enfermagem. Não estamos nem falando de profissionais de saúde, entre médico, fisioterapeuta, não. Isso é estatística do Observatório da Enfermagem. Nós conseguimos ultrapassar todos os demais países em número de mortes de profissionais. Ô Ademir, esse descaso com os enfermeiros já vem antes da pandemia? Sim, sim. Na realidade, o Brasil já vinha frágil, né? Já vinha fragilizado. A enfermagem tem 2 milhões de profissionais. 2 milhões. São enfermeiros, técnicos e auxiliares de enfermagem. Fora a equipe multidisciplinar, né? Que são os fisioterapeutas. E isso já vem de tempo. Por quê? Porque nunca houve investimento público nos hospitais públicos e sempre existe pouco investimento nos hospitais privados,
que visam mais o lucro, você está entendendo? Então, quem fica entre a rocha e a água do mar são os profissionais da enfermagem, que eles viram mariscos, você está entendendo? Então, eles que passam por essa dificuldade, eles que continuam sofrendo, você está entendendo? São os profissionais de saúde que padecem, eles passam o seu dia a dia. Antes dessa pandemia, eles já sofriam barbaridade, porque eles vão ao trabalho, não sabem se voltam. Se voltam para casa, não sabem se levam uma doença, você está entendendo? Então, é uma situação em que o profissional de saúde é o que mais sofre acidente de trabalho no Brasil. É líder em acidente de trabalho. Por quê? Por conta da carga horária, por conta de uma série de detalhes aí que a gente não sei se o assunto vai se restringir somente ao Covid, mas o profissional de enfermagem, ele sofre de tudo quanto é forma, equipamento de segurança, treinamento, um monte de coisa, tá entendendo? Se for começar a falar, o programa vai precisar de umas 20 horas, mais ou menos. Até em função disso que o Ademir acabou de falar, eu queria perguntar para a Solange. Solange, você como presidente do sindicato dos enfermeiros aqui em São Paulo, o que o sindicato tem encaminhado para os órgãos oficiais, tanto do governo do estado, município, né, que é a nossa realidade mais próxima, e que respostas que vocês têm obtido tanto da prefeitura como do governo do estado? Bom, vamos lá. Logo que começou o isolamento social, nós já tomamos como primeira medida fazer um documento norteador, né, para todas as instituições filantrópicas, privadas e públicas, dizendo o que nós entendíamos que seria importante para a preservação da saúde desse profissional. Então, solicitamos o afastamento dos profissionais que estavam no grupo de risco, gestantes, lactantes, idosos com mais de 60 anos e aqueles com comorbidade. Nós solicitamos que fosse adequado a jornada de trabalho, porque tinham profissionais que estavam dobrando o plantão e isso levava a um adoecimento maior, fazia com que a imunidade do profissional caísse. Solicitamos um local de descanso adequado, porque como tem muitos profissionais que, inclusive, não estão indo para casa, como o Ademir colocou, uma porque eles têm receio de levar contaminação para os seus familiares, né? E outra porque muitos não têm mesmo para onde voltar, porque exatamente por medo de não contaminar, eles acabam ficando na instituição. Então, tem gente que está dobrando o plantão e não tem local adequado para descanso. Então, tudo isso acaba afetando a imunidade desse trabalhador que já está exposto ao vírus. Então, nós fizemos esse documento, encaminhamos ao Conselho Municipal de Saúde, ao Conselho Estadual, o mesmo documento, pedindo que o Conselho Municipal e o Conselho Estadual se posicionassem em relação a isso. Depois, nós solicitamos ao governo municipal, via a mesa de negociação, que fossem feitos testes rápidos nos profissionais que não estão sendo testados. Né? Não estão sendo? A grande maioria dos profissionais não estão recebendo teste e só quando tem sintomas. Então, se você tiver sido contaminado e não apresentar nenhuma sintomatologia, você vai continuar trabalhando, continuar atendendo a população, porque você não foi testado. Então, nós não temos teste para os profissionais. Então, nós solicitamos também que isso fosse feito, tanto para o governo municipal quanto para o governo estadual, e ainda não tivemos resposta. Fora isso, nós ingressamos com várias ações, ação civil pública contra o governo do estado, contra o governo municipal, contra os hospitais filantrópicos. Ingressamos com dissídio via Tribunal Regional do Trabalho da 2ª Região contra os sindicatos patronais, porque você sabe, São Paulo, ele tem uma grande rede de organizações sociais que atendem tanto no município quanto no estado. Né? Apesar do serviço ser público, a mão de obra ela é terceirizada via organização social. E aí a forma de você fazer o pessoal cumprir isso é através de negociação via Tribunal Regional do Trabalho. E tudo isso fez com que a gente conseguisse avançar no fornecimento de equipamentos de proteção e alguns setores no afastamento de profissionais do grupo de risco, principalmente as gestantes. Mas eu continuo recebendo ainda denúncia
que tem gestante na linha de frente, que não deveria estar, e que tem profissional que não está recebendo os equipamentos de proteção como deveria receber para preservar a sua saúde. Então, apesar de todas essas iniciativas, as que foram, que seriam respostas mais diretas do governo, nós não obtivemos, nem municipal e nem estadual, e o que foi via tribunal também tem sido difícil de fazer as instituições cumprir. Algumas nós temos até informado, semana passada, algumas instituições que continuam não cumprindo porque tem multa, para que elas sejam multadas por descumprimento da decisão judicial. Solange, falando em denúncia, quais são as condições de trabalho nesses hospitais de campanha que foram criados de uma maneira emergencial? Então, isso foi um dos grandes problemas que nós, enquanto entidades sindicais, quisemos debater, inclusive, com o governo municipal, né? Porque a forma como os profissionais foram contratados, não houve nenhuma negociação e nenhuma conversa com os sindicatos de trabalhadores para saber como que ia ser esse contrato. E hoje nós começamos a ter casos de trabalhadores que se contaminaram e que, na realidade, tem um contrato temporário de 90 dias. Então, o que você vai fazer com a saúde desse trabalhador? Nós estamos começando a ter problemas por conta dessa forma de contratação. E alguns hospitais de campanha, por exemplo, no caso do Anhembi, nós tivemos denúncia de falta de equipamento de proteção, falta de oxímetro para colocar nos pacientes e sobrecarga de trabalho. Nós tivemos denúncia de que tem um enfermeiro para 50 pacientes contaminados. Então, isso para nós é péssimo, porque como que você, no isolamento, consegue cuidar de 50 pacientes, um único enfermeiro? E você chega a ter um técnico de enfermagem para cada 20 pacientes. Então, um número muito grande de pacientes para um número muito pequeno de profissionais. Se não houver um dimensionamento, uma contratação de mão de obra adequada para cuidar desses profissionais, a tendência é quem está lá se adoecer, se contaminar e acabar adoecendo. Então, nós temos aí não só a questão da redução de número de leitos, né? A ocupação alta do número de leitos. Nós também temos que nos pensar que, além da ocupação alta do número de leitos, nós estamos perdendo muitos trabalhadores. Temos quase 18 mil profissionais de enfermagem afastados, né? Não é um número pequeno, é um número muito alto, muito, muito alto, é o que eu coloquei. Ele é maior do que todos os demais países onde estiveram e têm Covid até agora, inclusive ultrapassando os Estados Unidos. Ademir, eu quero te ouvir. Não houve nenhuma negociação na contratação desses profissionais que, como a Solange disse, foram contratados por 90 dias. Como assegurar os direitos básicos a esses trabalhadores? Não dá para segurar. Primeiramente, esses profissionais eles não receberam o treinamento adequado. A maioria são estagiários. Eles chegam no seu ambiente de trabalho. Eles não têm equipamento suficiente. Eles não têm insumos para trabalhar. Então, você imagina como é que ficam esses profissionais de saúde, assim como citou Solange. Um técnico de enfermagem para cuidar de 20 pacientes com uma doença pandêmica. Não tem como. A pessoa, como diz assim, ela fica louca lá dentro. Ela sai de dentro do seu local de trabalho completamente fora do seu ponto de cerebral. Não sabe nem como atravessar uma rua quando o profissional termina o seu expediente. Então, é completamente desumano, principalmente nesses hospitais de campanha. Porque, na realidade, eles estão ali praticamente para inglês, entendeu? Porque eles não funcionam. Vez por outra, mal falece um trabalhador, eles indicam que tinha comorbidade, tudo associado à comorbidade. E, na realidade, não é bem assim. Tem trabalhadores, tem pacientes que, infelizmente, vêm a óbito com um bom quadro de saúde. Por quê? Porque
Esse vírus, ele é letal, principalmente quando a pessoa não é tratada adequadamente. Nós não temos respiradores, nós não temos material suficiente e necessário. Equipamento de proteção, a proteção individual, ela não é só para o trabalhador, para o profissional da saúde. É também para o paciente. Ele também precisa de estar mais protegido, de ter medicamento suficiente. E nós não vemos isso, falta investimento. Foi congelado por 20 anos o orçamento em saúde e educação. O que, que um profissional de enfermagem só entra lá por amor? E é disso que os patrões se aproveitam. Ele entra por amor à profissão, mas, na realidade, ele sofre por causa disso. Você está entendendo? Não sei se eu consegui me explicar aí aquilo que você pretendia saber. Se tiver mais alguma coisa que eu não ajudei a esclarecer, fico à disposição. Faremos isso ao longo do programa. Solange, uma das matérias que mais repercutiu no site do Observatório do Terceiro Setor foi daquela história da enfermeira no Rio de Janeiro que morreu e porque não pôde ser atendida no próprio hospital que trabalhava. Isso é um absurdo. É, eu concordo plenamente, é um absurdo. Aqui em São Paulo, nós temos alguns fatores de proteção para quem está no setor privado e filantrópico, né? É, via negociação coletiva, a gente consegue instituir que as empresas, elas são obrigadas a fornecer planos de saúde e aquelas que não fornecem plano de saúde têm que fazer o atendimento dos profissionais, mas isso via negociação coletiva. Agora, os hospitais que estão no serviço público, que não há negociação coletiva, principalmente em nível de Estado, né? Quanto tempo faz que o governo do Estado não para negociar qualquer coisa que seja com o sindicato da categoria? É, isso acaba fazendo com que não haja uma priorização para o tratamento dos profissionais. E, via de regra, o profissional ele acaba entrando na fila, como todo mundo, e aguardando atendimento. No caso do Rio de Janeiro, nós temos um problema maior, porque lá, de fato, o número de leitos está no limite, né? Nós temos lá 98% de ocupação no Rio de Janeiro. Então, não tem para a população, não tem para o profissional da saúde. Essa é a grande verdade. É, aqui a gente ainda está numa situação um pouco melhorzinha por conta desse trabalho todo que os sindicatos vêm fazendo durante ao longo dos anos, mas que também não garante que o profissional vá ser atendido. E uma das coisas que eu acho que a gente tem que debater é a fila única de UTI para os pacientes, porque isso favorece. Favorece não só ao profissional de saúde, mas favorece a sociedade como um todo. Porque se você tem uma fila única de UTI, você vai poder ter leitos privados que hoje estão ociosos para receber essas pessoas, né? Inclusive os profissionais de saúde, e poder dar um atendimento adequado, fazendo com que a pessoa acabe preservando a sua vida e não aconteça o que aconteceu no Rio de Janeiro. Joel, está na hora de nós chamarmos a Rádio ONU, nossa parceira de conteúdo. Muito bem, vamos lá. Agora nós vamos ouvir a Rádio ONU, parceira de conteúdo do Observatório do Terceiro Setor, com a matéria. O OMS diz que o mundo pós-Covid-19 tem que ser mais verde e saudável. A Mônica Greiler, de Nova York, traz as informações. A pandemia do novo coronavírus ameaça cerca de 14 milhões de pessoas na América Latina e no Caribe com insegurança alimentar aguda. O alerta partiu do Programa Mundial de Alimentos, PMA. Segundo a agência da ONU, a Covid-19 pode afetar mais gravemente 10 milhões de cidadãos da região em 11 países, incluindo as pequenas ilhas caribenhas. Em comunicado, o diretor regional do PMA, Miguel Barreto, afirmou que ainda há tempo de evitar que o novo coronavírus se transforme numa pandemia da fome. No ano passado, 3 milhões e 400 mil pessoas viviam com insegurança alimentar, sem meios para atender necessidades básicas de comida. A projeção do PMA baseia-se na comparação entre avaliações realizadas no ano passado de indicadores econômicos após o surto de Covid-19 e os resultados de pesquisas remotas preenchidas esse ano sobre os efeitos da pandemia na subsistência, acesso ao mercado e segurança alimentar. A Comissão Econômica para a América Latina e Caribe, a CEPAL, espera uma contração da economia de 5,3% esse ano, uma previsão que vai afetar milhões de pessoas que já vivem em condições precárias e que precisam do trabalho para comer.
A CEPAL e a Organização Internacional do Trabalho, a OIT, estimam mais desemprego e perdas com a queda de remessas de imigrantes que chegam ao exterior. Para aumentar a conscientização sobre os efeitos da Covid-19 em comunidades, o PMA lançou a campanha Missing This Meal, ou Perdendo Essa Refeição, que é uma oportunidade para indivíduos demonstrarem solidariedade com os mais atingidos pelos efeitos da pandemia. A agência da ONU afirma que o número de haitianos em situação de insegurança alimentar severa passou de 700 mil para 1 milhão e 600 mil. E o problema pode ainda afetar mais de 1 milhão de imigrantes venezuelanos que vivem na Colômbia, no Equador e no Peru, quase o dobro da quantidade atual de 540 mil que já estão nessa situação. Da ONU News em Nova York, Mônica Grayley. Muito bem, excelente matéria essa, mas não citou o Brasil. Aqui já está acontecendo isso. O coronavírus já atinge a população de baixa renda. Ou seja, já vem uma nova pandemia por aí, né? Uma nova pandemia anunciada, que além da Covid, vem a pandemia da fome, né? Exatamente. É verdade. E essa população invisível. Como resolver isso, essa questão, já que o governo, seja municipal e estadual, estão acenando com o fim da quarentena, Solange? Olha, eu acho extremamente complicado, né, essa decisão que foi tomada pelo governo do estado de São Paulo e que deixou, inclusive, em dúvida muitos municípios, porque abril aceitou colocar a cidade de São Paulo no laranja, quando, na realidade, você está propiciando, a partir do momento que se abre uma parte do comércio de São Paulo, mas deixa o ABC fechado, você está propiciando a contaminação. Quer queira ou não, nós temos que ter bem claro, nós temos pessoas que moram na Grande São Paulo e que trabalham em São Paulo. Como que você vai fazer isolamento da Grande São Paulo, que está em vermelho, se as pessoas têm que se deslocar para vir trabalhar na cidade de São Paulo? Então, a tendência é a curva subir, né, a contaminação piorar no próximo período, pelo menos cientificamente são esses os indicativos, exatamente por conta dessa troca de transporte, troca de ida e vinda entre as pessoas dentro de São Paulo e dentro de São Paulo. E também nós temos que pensar que isso favorece ainda mais a contaminação na periferia, né? Porque, quer queira ou não, tem um grande grupo da periferia que trabalha na região central da capital, que também vai estar dentro desse fluxo, que vai estar em transportes que vão estar mais lotados, né? Tanto o metrô quanto ônibus. Então, isso acaba propiciando a contaminação e as pessoas que não estão preparadas. Muita gente ainda andando sem máscara, que não faz a higiene das mãos com álcool gel como deveria fazer, enfim, que não mantém a distância de pelo menos 2 metros, que é importantíssima para prevenir a contaminação. Então, o que é ruim pode ficar ainda pior com essa abertura aí de São Paulo e Grande São Paulo. Se não me engano, hoje tem uma reunião dos prefeitos da Grande São Paulo com o governador, porque eles estão exigindo que abra também as demais cidades. No meu ponto de vista, em vez dos prefeitos estarem brigando para abrir, eles deviam estar brigando para fechar São Paulo. É o inverso, porque nós precisamos continuar em isolamento social para continuar garantindo que as pessoas continuem tendo o mínimo de condição de sobrevivência. Temos que lembrar que o número de desempregos em São Paulo é enorme, né? É óbvio que a pandemia está agravando uma coisa que já vinha acontecendo, né? Ela já existia. É a mesma coisa que o Ademir falou, a falta de profissional. A falta de profissional já existia. Em São Paulo, nós tínhamos um déficit de 2.800 enfermeiros só para a cidade de São Paulo. É óbvio, com a pandemia isso piorou. O desemprego piorou e as pessoas, ainda por cima, com esse auxílio emergencial do governo, que não consegue ter acesso, acabam tendo uma piora ainda maior no seu nível de vida e na sua sobrevivência. Temos que lembrar, a periferia, a grande maioria da periferia, não conseguiu receber o auxílio emergencial e está indo para a rua vender as suas coisas de forma inadequada porque precisa sobreviver.
Ademir, eu quero te ouvir a respeito do isolamento social. A Solange diz que é necessário que ele continue. Como conciliar ele com o desemprego e com a necessidade que as pessoas têm de trabalhar? Pois é, Joel, se a gente tivesse aproveitado a experiência internacional, se São Paulo, principalmente, que foi a porta de entrada, Guarulhos, se a gente tivesse aproveitado essa experiência internacional, tivéssemos conseguido um lockdown por 30 dias, nós seríamos um exemplo, o Brasil seria um exemplo de como cuidar de uma pandemia. E deixamos passar essa oportunidade. Infelizmente, agora nós vamos ter que controlar a situação, número de respiradores, número de leitos, e viver essa agonia que a gente não sabe até quando. Se bem perguntou que o pico da pandemia, nenhum de nós sabemos, mesmo as pessoas mais experientes, que fazem os cálculos pela Organização Mundial de Saúde, não têm acertado plenamente os picos de pandemia. Então, a gente não sabe o que está por vir, como disse Solange, nas periferias. Isso daí vai se expandir tanto que vai chegar ao descontrole, porque nós não temos sequer local para sepultar. Nós não queremos chegar naquelas situações em que já foram aventadas aí de pilhas de corpos, e nós estamos quase chegando lá e o governo não presta atenção nisso. A liderança governamental só acirra os ânimos, só tem feito porcaria, você está entendendo? Então, pobre do trabalhador, pobre do profissional de saúde e pobre da nossa população, principalmente no estado de São Paulo. Ô Frank, os nossos dois convidados estão falando da necessidade de continuar a quarentena aqui no estado de São Paulo. E você e o Observatório têm uma iniciativa a respeito. Perfeito. Nós, do Observatório Terceiro Setor, lançamos a campanha Observatório na Quarentena. Qual que é o objetivo dessa campanha? O objetivo é ouvir nossos leitores e seguidores sobre como eles estão sentindo esse isolamento social nesse momento que nós estamos vivendo, e nós estamos fazendo isso através de enquetes. Essas enquetes são feitas pelo Facebook e pelo Instagram. Além disso, também estão sendo publicados vários vídeos de especialistas em inúmeras áreas do conhecimento para esclarecer e sanar as dúvidas e compartilhar informações que são importantíssimas de como as pessoas podem passar por esse momento da melhor forma possível. Eu convido as pessoas que nos sigam em nossas redes sociais para saber mais. Elas podem acessar o Facebook, que é facebook.com/observatório3setor, ou então pelo Instagram, @observatório3setor. E nós temos várias enquetes que mais na segunda parte do programa eu vou falar sobre as nossas enquetes feitas através da campanha Observatório na Quarentena. Muito bem. Eu queria perguntar aos nossos dois convidados, a Solange e o Ademir, o que mais impactou vocês nessa pandemia? O aspecto psicológico ou econômico? Posso falar? Claro. Começamos com você, Ademir. Principalmente o psicológico. E o profissional de saúde, ele, como assim, ele está sofrendo constrangimento em seu entorno, no seu local de trabalho, na vizinhança, entendeu? Então, a parte psicológica do profissional de saúde, a gente já convivia com essa questão antes da pandemia. Antes da pandemia, o profissional de saúde já sofria muito assédio por conta... Se entra hoje um profissional de saúde num transporte coletivo vestido de branco, as pessoas se afastam. Se um profissional de saúde, na rua de sua casa, no bairro onde mora, que é conhecido, as pessoas atravessam a rua. Então, você imagina como que fica estigmatizado esse profissional de saúde. É difícil você trabalhar relações de trabalho. É muito difícil quando você vê uma situação como essa, em que não só o fator econômico, não é só o fator econômico, que a valorização da enfermagem, Solange está aí para dizer que a gente tem acompanhado isso nas comissões, na Câmara Federal, no Senado Federal. Está uma barbaridade. Não tem valorização dos profissionais de enfermagem. Pela aquela razão que eu expliquei,
o amor que eles sentem em trabalhar, eles são explorados por isso daí. Não só pela classe política, porque nós temos várias atividades na Câmara Federal, vários questionamentos, vários projetos de lei, a maioria todos engavetados lá, porque não há interesse dos parlamentares em aprovar a melhoria dos profissionais de enfermagem. Por quê? Porque eles são explorados por grandes transnacionais. A saúde no Brasil, ela está sendo gerida pelas transnacionais. United Health. Não sei se eu posso citar o nome, né? Mas nós estamos sendo comandados. A saúde brasileira é um filé mignon para os organismos internacionais. São 20% a 30% de lucro líquido para a exploração. Então, eles compram redes hospitalares, redes farmacêuticas. Eles invadiram o Brasil e nós não temos como controlar essa situação. Aí que sofremos mais assédio ainda, e a questão psicológica se tornou muito mais grave depois que foi aberto ao mercado internacional essa gestão hospitalar, está entendendo? Muito bem, nós vamos interromper nossa entrevista com os nossos dois convidados para chamar a Júlia Pereira, repórter do Observatório do Terceiro Setor, que traz informações a respeito do nosso site. Olá, Júlia, bom dia. Oi, Joel, bom dia para todo mundo, tudo bem? Tudo bem. Quais são as informações que você traz no programa de hoje? Bom, hoje eu vou destacar uma notícia, aproveitando o tema do programa, sobre a condição dos enfermeiros que estão atuando na linha de frente no hospital de campanha do Maracanã, no Rio de Janeiro. Em alguns depoimentos, eles relatam que estão com condições muito precárias na hora do descanso, que é muito importante devido a essa carga de trabalho muito exaustiva. Então, eles relatam que foram orientados a dormir no chão, em colchonetes, em locais com aglomeração de pessoas. No hospital de campanha, existe um lugar de descanso, mas ele é destinado somente aos médicos. Os enfermeiros têm que descansar em um local que fica a 10 minutos de caminhada e nessas condições muito precárias. Que é um absurdo, né? Há uma diferença entre o tratamento que se dá aos médicos e aos enfermeiros. Essa distinção é uma das denúncias que nós estamos fazendo aqui através da nossa repórter Júlia Pereira. Mais informações, Júlia? Mais informações, pessoal, pode acompanhar o nosso site, que é observatório3setor.org.br, e também nas redes sociais, no Facebook, facebook.com/observatório3setor, e no Instagram, @observatório3setor também. Muito obrigado, Júlia. Você volta no próximo programa. Um abraço. Tchau, tchau. Obrigada. Aí, apresentamos uma denúncia, Solange. Dessa distinção entre médicos e enfermeiros que está acontecendo no Rio de Janeiro. Então, infelizmente, né, isso é uma realidade que a enfermagem enfrenta, não é só no Rio, é uma realidade que a gente enfrenta no Brasil como um todo. Apesar da enfermagem ser a categoria que é base de sustentação para todo o sistema de saúde, seja ele público ou privado, nós sempre brigamos ao longo da vida para que os nossos empregadores, para que os gestores nos valorizassem de fato como nós precisamos. E o descanso, o local de descanso, sempre foi um exemplo disso, porque essa discriminação entre profissionais médicos e profissionais de enfermagem, ela sempre existiu. Não tenho nada contra os médicos, são parceiros, estão na equipe multiprofissional, são profissionais importantes que estão atuando diretamente do lado da enfermagem, e quero deixar frisar aqui, nós somos categorias que trabalhamos lado a lado. Nós não somos profissionais que são subordinados à equipe médica. Essa interpretação, ao longo do tempo, na história do povo brasileiro, tem feito com que os trabalhadores médicos tenham locais de descanso adequados, com cama, televisão, ar-condicionado, enquanto que os profissionais da enfermagem permanecem fazendo seus horários de descanso ou em cadeiras. Muitos locais, eles não têm nem sequer um colchão, né? E muitos locais acontece como acontece no Rio. Colchão no chão, muita gente no mesmo local, com local que não tem ventilação adequada. Então, é preciso
que a população brasileira entenda que o profissional enfermeiro, técnico, auxiliar de enfermagem, ele não é subordinado da equipe médica. Ele é um profissional preparado para cuidar da saúde do povo, exatamente como médico, né? O enfermeiro, ele tem nível superior, fez aí o mesmo, fez uma faculdade, tem sua especialização, muitos de nós têm mestrado, doutorado, então altamente qualificados. E você vê esse tratamento que é, no mínimo, sem dignidade nenhuma para o profissional da enfermagem que está atuando no dia a dia. Nós estamos participando de uma pesquisa da Internacional de Serviços Públicos, da ISP, que chama Trabalhadores Protegidos Salvam Vidas. E uma das coisas que essa pesquisa tem apontado é exatamente o sofrimento psíquico que os profissionais estão vivendo. Nós tivemos aí um número grande de profissionais da saúde que responderam essa pesquisa e mais de 60% relataram que estão passando por algum sofrimento psíquico no seu local de trabalho. E a maioria está relacionada às condições de trabalho, às condições que eles estão submetidos no dia a dia, no enfrentamento ao Covid-19. Muito bem, Ademir. Onde está a origem dessa diferenciação entre os profissionais da área de saúde? Os médicos têm um tratamento, os enfermeiros têm outro. Onde está a origem disso? Olha, eu trabalhei na área há mais de 30 anos. Mais de 30 anos. Antes desse período, a gente já observava que havia uma animosidade entre as categorias. A gente sabe muito bem que cada qual tem a sua atribuição. O médico, na realidade, ele se acha superior. Você está entendendo? Não é bem assim. Ele é respeitado como um profissional capacitado para exercer a função dele, mas o enfermeiro tem a sua atribuição, assim como o técnico de enfermagem tem uma outra atribuição, o auxiliar de enfermagem tem uma outra atribuição. Então, cada qual, como eu digo assim, na linguagem popular, cada qual no seu quadrado. Mas sempre existiu essa animosidade, sempre existiu essa diferença. Até porque a gente vê um assédio, não só do profissional de enfermagem, do médico para com o profissional de enfermagem, como também no duplo sentido. Às vezes a gente sente que um médico estagiário, um médico que ainda não tem o conhecimento suficiente, ele vai trabalhar numa UTI em que a gente tem uma enfermeira super capacitada, ou um profissional de enfermagem, um técnico super capacitado, e existe esse assédio em cima desse médico que ainda não está totalmente preparado. Então, é jogo de vai para lá e vem para cá, você está entendendo? Não sei se eu me fiz entender, mas isso vai continuar existindo. Vai continuar existindo. Eu posso só complementar? É claro, fica à vontade, Solange. Eu quero complementar a fala do Ademir no sentido de que, de fato, é cultural. No nosso entendimento, ele é cultural e histórico, né? O valor do trabalho da enfermagem está diretamente relacionado à questão do gênero. Nós somos uma categoria majoritariamente feminina, constituída de mulheres que têm dupla, tripla jornada de trabalho. E o trabalho feminino, ele sempre foi desvalorizado. E tem um segundo fator. A enfermagem, além do trabalho feminino, ela tem uma relação muito próxima com o trabalho doméstico, porque a história da enfermagem começou no cuidado nas casas. Então, isso também faz com que a enfermagem ela seja ainda vista como uma subprofissão por conta da história da desvalorização do trabalho feminino e pela desvalorização do trabalho doméstico. Que nós, ao longo dos anos, temos brigado muito para desmistificar isso, para demonstrar que o trabalho da enfermagem ele é técnico, ele é científico e que, portanto, como científico, tem o seu valor e deve ser percebido e valorizado dessa forma, voltado para tecnicidade e não mais para o cuidado doméstico, como foi lá no começo da história. Frank, vamos começar com a participação dos ouvintes?
Sim, eu tenho, antes eu queria falar, Joel, uma questão importante que é sobre as nossas enquetes, né? Que acho que aí tem a participação de uma das nossas ouvintes aqui. Nós estamos fazendo várias enquetes. Uma delas nós publicamos nas redes sociais que dizia a respeito ao Ministério da Saúde. Nós perguntamos aos seguidores o que se eles acreditavam que o fato do ministro interino da Saúde, o Eduardo Pazuello, ser um general e não um profissional da área da saúde, se isso poderia comprometer o combate da pandemia no Brasil. Tá? Foram cerca de 1.300 votos e mais de 85% das pessoas que responderam a essa enquete disseram que, para ser o ministro da Saúde, deveria ser alguém que soubesse trabalhar na área, né? Que fosse um profissional da área da saúde. Tá? A Luciane Silva Lacaúna, de São Domingos do Araguaia, lá no Pará, ela diz o seguinte: com certeza, um exemplo claro é a hidrocloroquina, que os dois ministérios anteriores, que tinham conhecimento técnico, não alteraram o protocolo. E ele o fez, né, o ministro interino da Saúde, que tem que ser um médico à frente, né, para poder continuar nesse ministério e dar uma resposta à altura. As políticas voltadas para a saúde têm que ser de pessoas que saibam como poder salvar a vida e não condenar as pessoas à morte. Essa é a opinião da Luciane Silva Jacaúna. E eu até acrescento uma questão aqui que eu acho importante, que é uma questão que muitos ouvintes, muitos internautas se fazem, é que no caso da questão da Covid-19, como é uma doença nova, nós não temos ainda um protocolo de tratamento definido. Ah, quando a pessoa tem, por exemplo, a dengue, já se sabe, você não pode ministrar ácido acetil salicílico, porque isso vai agravar a doença. E no caso da Covid, existe uma série de incógnitas de qual é o melhor tratamento. Insistem na cloroquina, né? Como se fosse, já está aprovado que não é o melhor tratamento. Aí eu pergunto para a Solange e para o Ademir. Está se vendo, está se constatando um avanço numa definição de um tratamento para a Covid, ou ainda tudo é uma incógnita, o pessoal está meio tateando no escuro, sem saber direito que tratamento dá para essa pessoa para poder salvá-la ou curá-la da Covid-19? Olha, eu posso dizer que existem vários estudos que estão sendo desenvolvidos. Nós temos pesquisa no Brasil, em vários estados, né? Muita gente se dedicando à questão de procurar saber, de fato, qual é a sintomatologia, qual o medicamento, qual o melhor tratamento, mas isso ainda é muito novo, né? Nós temos alguns, para você ter ideia, hoje tem chego alguns estudos dos Estados Unidos e China ainda sobre qual é a forma de contaminação, porque nem certeza de que é só através da cutícula que se tem a contaminação pelo Covid, não se tem. Tanto é que um dos estudos que chegou há mais ou menos uma semana dos Estados Unidos relata casos em que houve contaminação por via aérea, né? Então, que tudo isso ainda é uma incógnita. Nós temos muita coisa para caminhar, nós temos muita coisa para avançar em termos de pesquisa. Eu acho que é muito recente e as pesquisas, elas demoram tempo, né? Nós temos aí pelo menos um ano, dois anos de acompanhamento das pessoas que estão passando por testes e pelos testes que estão sendo feitos em laboratórios para ter, de fato, um resultado com estrutura e com segurança para dizer quais são os meios de contaminação e qual o tratamento mais adequado. Ademir. Pois é. Venha bem, vamos retornar ao primeiro-ministro, né? O senhor Mandetta, se não me engano. Mandetta, né? Ele estava com um trabalho excelente e causou, digamos, ciumeira. E isso tem sido uma constante nesse governo. Um profissional capacitado, com uma equipe, a equipe dele capacitadíssima, não conseguiu se manter por ter essa divergência com o seu superior hierárquico, com o presidente da República. O fator econômico era o lado em que o presidente
continua batendo na mesma tecla. O fator científico é o lado em que Mandetta batia na mesma tecla, que é a recomendação da Organização Mundial de Saúde. Como é que um ministro militar, que o colega colocou agora, não era pelo fato dele ser militar. Isso já é uma prática desse governo, de instalar militares em todo, principalmente no Ministério da Saúde, que está abarrotado de militares, que vão depender de suas assessorias. Quer dizer, o ministro está lá só para impor, tipo assim, a farda ou um respeito hierárquico, coisa dessa natureza. Então, não vai resolver o nosso problema. Não vai resolver o nosso problema, porque é apenas um ministro de fachada ali. Os números vão continuar crescendo. O problema da cloroquina, da hidroxicloroquina, todo mundo sabia qual seria o resultado, que não há eficácia mesmo. Se houvesse eficácia, nós já temos Covid desde janeiro, são 6 meses de Covid. Se houvesse eficácia com isso daí, nós tínhamos esse número crescente em todos os países. O Brasil já é o terceiro e candidato a ser o segundo. E não há providência séria, você está entendendo? Então fica difícil para representante de trabalhador fazer um debate. Por quê? Porque não tem isso. O próprio governo incentiva o não distanciamento, a não proteção. Como é que fica? Quer dizer, as pessoas que seguem a mídia, ele fala assim, se está todo mundo, se o presidente não usa máscara, se o presidente não mantém distância, vai ter, né? Porque isso não deve existir mesmo. Continuo ignorando os fatos que a gente vê todo dia, entendeu? É muito difícil. Ser trabalhador da saúde não é desvalorizar outras profissões, você está entendendo? Ser trabalhador da saúde não é desvalorizar outras profissões. É difícil no Brasil. Nós exportamos enfermagem para outros países. A qualidade da enfermagem brasileira é de excelência. Nós exportamos para países da América do Sul, inclusive para a Europa. Eles são requisitados, são profissionais capacitados, né? Mas aqui no Brasil eles não têm o que é necessário para que eles possam exercer sua profissão com dignidade. Muito bem, tá aí. Nós, a enfermagem brasileira é referência no exterior. É importante o ouvinte saber disso. Solange, como nós estamos diante de uma doença nova e o protocolo está sendo criado, digamos, a cada dia, quais os cuidados realmente necessários para a gente se precaver do Covid-19? Por exemplo, em relação às máscaras, né? As máscaras caseiras, tá. Elas funcionam realmente? Então, na realidade, assim, os protocolos que foram colocados já no início, quando o Mandetta ainda estava no Ministério da Saúde, na fase inicial, da manutenção do distanciamento a mais de 2 metros, a questão do não cumprimento, né, do distanciamento, de não ter cumprimento com beijos, a utilização do álcool gel, a lavagem das mãos, a questão da utilização, quando você chega de fora para sua casa, de você limpar o seu calçado com hipoclorito, todas essas medidas são medidas que devem continuar, são importantíssimas para a gente prevenir a contaminação pelo coronavírus, né? Ela tem que ser mantida. Outro fator que é extremamente importante é a questão da educação do povo. Nós precisamos fazer uma ampla campanha de educação sanitária do nosso povo brasileiro, porque, como eu disse, tem muita gente ainda na rua andando sem máscara. E a máscara, ela é importante, sim. A máscara de tecido, você tem que tomar bastante cuidado para colocá-la, porque não são todas as máscaras de tecido que têm alguma efetividade. Nós temos que lembrar que qual é o principal fator da máscara. É fazer com que, quando você respira, quando você espirra, que saia as gotículas, ou quando você fala, que essas gotículas ela não cheguem até o outro. Então, se você coloca uma máscara de tecido, ela serve como barreira e ela, apesar da filtragem dela não ter filtragem, né?
Isso é outro fator que a gente tem que tomar bastante cuidado, apesar dela não ter a filtragem, mas ela serve como uma primeira barreira. Então, ela diminui a distância de contaminação, porque ela é uma primeira barreira. Agora, é importante que a gente procure saber, e isso tem no Ministério da Saúde, saíram algumas normativas de como construir máscaras caseiras, de fato, que tenham um pouco mais de eficácia. Agora, para os profissionais que estão na linha de frente, que estão a menos de 2 metros do paciente, máscara caseira não pode ser utilizada de forma nenhuma, porque tem a passagem das gotículas, não traz segurança para o trabalhador, né, da saúde, e nós devemos utilizar máscaras de filtragem maiores, porque estamos mais próximos desses pacientes. Então, no nosso caso, nós utilizamos máscaras PFF2, que tem uma filtragem de 95%, ou N95. Essas são as ideais para os profissionais de enfermagem. Agora, o povo brasileiro tem que entender. Nós estamos vivendo um outro momento, um momento em que não adianta você colocar a máscara e fazer de conta que você está usando, usar ela deixando o nariz descoberto, né? Algumas pessoas saem e colocam a máscara no queixo. Quer dizer, a educação do povo brasileiro, neste momento, a educação sanitária, eu acho que é um dos principais fatores, exatamente para a gente poder reduzir a contaminação e poder fazer da máscara, mesmo a máscara caseira, que não tem a filtragem necessária, mas que ajuda como uma primeira barreira, ser utilizada da forma correta. Porque, além de você não ter uma máscara com filtragem grande, se você não usa da forma correta, não adianta de nada, então, estar utilizando. Então, nós precisamos fortalecer essa questão da campanha. Agora, com o Ministério da Saúde, sem estratégia para a população, sem o Ministério da Saúde, com planejamento de campanhas que cheguem até a sociedade, nós nunca vamos conseguir fazer com que o povo brasileiro assuma o papel dessa mudança sanitária necessária, né? Não vamos conseguir alcançar a educação que nós queremos e vamos continuar tendo o aumento no pico da doença. Franklin. Joel, estamos a 5 minutos para encerrar o programa. Eu quero repercutir rapidamente com nossos dois convidados. Primeiro, a questão da importância do SUS na pandemia. Qual foi a importância do SUS na defesa, sobretudo, da população de baixa renda, que está sendo atendida? E a gente sabe como está o SUS funcionando de uma maneira precária. E para fechar as conclusões finais dos nossos dois convidados. Primeiro, em relação ao SUS, a importância do SUS. Rapidamente, Solange. Olha, o SUS, eu acho que ele é fundamental, né? Sem SUS, o povo estaria morrendo muito mais. Eu acho que uma coisa que fica da pandemia para a sociedade brasileira é que ela passou a entender qual é a importância de ter um sistema único de saúde, coisa que antes não existia. Agora, nós temos problema no SUS. Faltou respirador, faltou leito hospitalar e está faltando ainda, faltou equipamento. Isso tudo por quê? O SUS, no último governo, né, teve um golpe, que foi da Emenda Constitucional 95, que acabou com o orçamento, congelou o orçamento em 20 anos da saúde e educação. E isso fez com que o SUS ficasse mais precarizado, né, do que já era, e fez com que a gente agora tivesse esse problema todo aí de falta de aparelho. Então, acho que uma das coisas que a gente tem que pensar é trabalhar para o próximo período é a revogação dessa emenda constitucional 95, voltar a ter orçamento para o SUS, voltar a ter investimento, e fica aí para o povo brasileiro entender qual é a importância desse sistema único de saúde, que deve ser valorizado, reconhecido como sistema, como o melhor sistema de saúde existente no mundo, inclusive. Muito bem. Frank, fechamos mais um programa. O Ademir teria que fazer a síntese final dele também, ó. Exatamente. Não, fechamos mais um programa. Só queria dar um abraço em você, Frank. Mais uma vez, nós fizemos um bom programa com esses representantes da área de saúde, especialmente a presidente do Sindicato dos Enfermeiros do Estado de São Paulo. Eu quero as conclusões finais, começando com você, Ademir. O que de mais importante você gostaria de deixar registrado no final do programa? Eu gostaria até de tocar nesse assunto do SUS, né? Porque a coisa que a gente luta, como disse o Sonic, né? É um programa condecorado no mundo, quer dizer, tem países que já copiaram o SUS. Então, eu só queria deixar um abraço a todos vocês,
dizer que SUS é do nosso nascimento à nossa morte. Por todas as etapas da vida, a gente depende do SUS. É o melhor programa se tratando de saúde. Muito obrigado, Joel. Muito obrigado à sua equipe. O brilhantismo da companheira Solange, que muito bem soube explicar que a maioria dos trabalhadores não tem acesso aos números, aos projetos de lei, coisas dessa natureza. Então, eu deixo o meu grande abraço para vocês e colocar à disposição, quem sabe, uma outra oportunidade, sem essa pandemia, a gente possa fazer um programa um pouquinho mais, um pouquinho menos tenso, né? Porque realmente isso daí deixou a gente um pouco tenso por conta do dia a dia nosso mesmo. E muito obrigado mais uma vez e até uma próxima oportunidade. Obrigado a todos. Nós que agradecemos, Ademir. Muito Vamos. Obrigado pela sua presença. Eu quero rapidamente tchau. Ouvir as conclusões finais da Solange. Tchau, tchau. Bom, primeiramente eu quero agradecer pela participação para poder falar um pouquinho aqui sobre a questão da saúde da enfermagem como um todo, demonstrar que nós, profissionais da enfermagem, somos importantíssimos para construir a saúde da população brasileira, né? E que precisamos ser valorizados pela sociedade como um todo, que a sociedade reconheça e conheça o trabalho dos profissionais de enfermagem, enfermeiros, técnicos e auxiliares de enfermagem. E quero concluir dizendo que nós esperamos que a sociedade entenda a importância de utilizar máscara e de fazer a prática da prevenção sanitária necessária, lavagem de mãos, distanciamento. Fica aí o meu apelo a todas as pessoas que estão nos assistindo, no sentido de que quem não está fazendo, passe a fazer, e quem está fazendo, cobre do outro, que o outro também faça, para a gente poder tentar restringir essa contaminação e essa crescida da curva. Meu muito obrigada mais uma vez, e quero dizer que estou à disposição, caso alguém queira mandar alguma pergunta pelo meu Face, que é Solange Caetano, eu estou lá, respondo, e vamos aí trabalhando pelo bem da sociedade brasileira. Um esclarecimento, nós tivemos várias perguntas, né, Franklin, que ao longo do programa a gente não deu tempo de fazer para ouvir mais os nossos convidados, e nós podemos encaminhar as perguntas de todo o Brasil para você, para os nossos convidados, para que eles possam responder. O Observatório na Brasil Atual está terminando. Agradeço a presença de Ademir Portilho, secretário de Relações do Trabalho da Confederação Nacional dos Trabalhadores em Seguridade Social, da CUT, e a Solange Caetano, presidente do Sindicato dos Enfermeiros de São Paulo e diretora da Federação Nacional dos Enfermeiros. Esse programa foi produzido pela equipe do Observatório do Terceiro Setor. Na próxima quinta-feira, você poderá acompanhar o nosso outro programa, né, aqui do Brasil Atual. Estaremos trazendo importantes informações e convidados a respeito da realidade brasileira. E ficamos por aqui, sempre na luta por uma sociedade mais justa, solidária, sustentável e tolerante. Até o próximo programa. Você ouviu na Brasil Atual mais uma edição do Observatório do Terceiro Setor, sempre na luta por uma sociedade mais justa, solidária, sustentável e tolerante. Observatório do Terceiro Setor, o olhar da cidadania.